People. Мне бы не тянет. Пустиню! Cadê esse? Dá um beijo, Zizé, tchau. Dá um beijo. Não, não é pra excitar. Cadê esse, Zizé, tchau? Cadê esse, Zizé, tchau? Cadê? Um beijo. Como é bulilinha, essa bichinha. Como é bichinha? É bulilinha, meu Deus. Tá bom. Como é bichinha? Vamos pedir a gente mais sorrinho? Vamos pentear esse cachorrinho? Vamos pentear esse cachorrinho? Vamos pentear, vamos pentear. Vamos pentear. Vamos pentear esse cachorrinho, cavalinho! Vamos pentear? Ele foi seco pra pegar bem. Vamos pentear esse cachorrinho. Esse amiguinho. Vamos pentear. Já tá começando a ficar fedeira. Fazendo um negocinho contra assim, que eu vou perder aqui, que vai ser o lindo. Não é bonitinho? Hã? Uhum. Nossa, tá pesado. Tá pesado, deve estar com 30 quilos, né? Vamos ver quantos quilos ele tá? Agora não, não tem como filmar. É, não, eu vejo. Tá? Você tá vestido com roupa, cara. Aí você fazia a separação da conta.